Oi, gente, boa tarde, bom domingo, né? Bom final de domingo, né, gente? Quando eu venho para fazer o vídeo, pode ter certeza que já é bem tarde. Bom, primeiro lugar, gente, que aqui na minha cidade tá praticamente nevando, né? De tanto frio que não dá nem para abrir janela, nada, tudo fechadinho. Misericórdia, não vi nem a cara da rua hoje. Mas, gente, vou começar meu vídeo hoje, né? Os meus comentários, eu vou fazer um resumão, tá? Primeiro, eu quero já falar para vocês do nosso grande apresentador, né? Fausto Silva, que já conseguiu o transplante de coração e já fez até, né? Hoje é tarde, já fez o transplante, já recebeu, foi no Hospital Albert Einstein, uma coisa assim, né? Acho que é São Paulo, em São Paulo. E ele fez a cirurgia, né? E tá na UTI, né? Na CTI, que eles falam, aguardando, né? Porque, claro, que é uma coisa muitíssimo delicada. Gente, foi bem rápido, né? Sorte dele, né? Que foi rápido. E por outro lado, a gente sabe que não é tão só sorte, né? Que tem os dedos, né? De amigos, de pessoas influentes, né? Por trás disso, porque pelo que eu fiquei sabendo, são 300 pessoas que estavam na frente dele na fila de espera, né? Mas, gente, isso não tem nada a ver. Eu tô comentando pra gente bater um papinho, né? E outra, a idade dele, 73 anos, gente. Tem tudo isso. Porque agora, quando meu irmão esteve internado, né? Ele precisava de um transplante de pulmão. Mas foi comunicada à família que, pela idade dele, 70 anos, ele não teria nem chance de entrar na fila do transplante do pulmão. E se tivesse também, seria remota a chance dele, né? Teria que esperar, né, tudo que estava na frente. Enfim, o Fausto não conseguiu e que agora, que já transplantou, né? Que Deus põe a mão e abençoe, e que seja feita a vontade de Deus, porque a gente sabe que não é fácil um transplante, quanto mais um transplante de coração, né? Já teve a história de um ator muito, que não era, não sei se todo mundo vai lembrar, Norton Nascimento, né? Ele fez o transplante, infelizmente ele não resistiu, e uma pessoa que é minha vizinha, meu vizinho aqui, né, na mesma rua que eu. Não vou citar o nome, mas ele fez o transplante no mesmo dia que o Norton Nascimento, que é esse ator, né? E ele desceu, ele disse, desceram no helicóptero, né? Lá no hospital, juntos, né? Porque tem que ser uma coisa muito rápida. E foi feito. E ele está até hoje, gente. Olha, já tem mais de, eu nem sei, acho que uns 30 anos que ele fez esse transplante, foi um dos primeiros a fazer o transplante. E ele mora aqui na minha rua, viu? De verdade. Mora, leva uma vida, lógico, ele dirige, ele faz tudo, né? Mas tem muita coisa que não pode fazer, mas ele anda normalmente, é uma pessoa normal, né? Então, que se der certo, Faustão, que Deus abençoe, né, gente? Mas que foi passado, sim, na frente, sim, porque tem 300 pessoas na frente dele, tinha, né? Tem ainda, né? Continua tendo essas 300 pessoas. Eu sei que é pela altura, tem que ser o sangue compatível, mas não é, a gente sabe também que isso realmente é verdade. Existe, sim, os dedinhos, né, por trás disso. Mas é assim mesmo, gente. É Deus que vai resolver, né? E já que já fez, eu peço em nome de Deus que ele consiga, né, resistir e continuar vivendo, sim, porque, nossa, gente, é muito difícil, né, de ver ele daquele jeito também, né? Tão magrinho, tão frágil, meu Deus. É muito, tava sendo difícil de ver o Faustão daquele jeito. Eu tô procurava nem ficar olhando muito, mas agora que fez o transplante, né? Então, não tem problema eu comentar com vocês e que tá na mão de Deus, né? Como sempre esteve, né, gente? Então é isso. Bom, gente, agora eu vou falar um pouquinho, né, do assunto que tá sendo, acho que uns 3 dias que eu tô esperando, é mesmo, 3 dias esperando, que é o seu Carlos Urach vir para contar o pesadelo dele. E eu não vi, por Deus que eu não vi.
eu vi em outro site que o seu Carlos estava falando um monte de coisa aí da filha, né? A gente já sabe que ele já falou outras vezes, e pedindo perdão para o ex-genro. Misericórdia, seu Carlos. Isso é um pesadelo mesmo, viu, né? E falou até que ama o ex-genro. Meu Deus, o que é isso, seu Carlos? Eu não entendi nada. Esse é um pesadelo, realmente. Foi um pesadelo para mim, foi um pesadelo. Eu esperava uma outra coisa, sei lá o quê, mas isso é demais, né? O senhor vir em público, seu Carlos Urach, para falar que quer pedir perdão para o seu genro, que ele foi na sua casa para pedir a mão da Andressa em casamento e que gosta tanto que chega até a amar o seu genro de tão bom que ele é, que vai lá para visitar o seu netinho. E olha, seu Carlos, sinceramente, agora é eu que estou num pesadelo que eu não sei por onde eu vou sair. Depois de escutar isso, eu tô assim, passada. Seu Carlos, pelo amor de Deus, fazer eu esperar 3 dias para saber o tal pesadelo e ser isso, para mim é um pesadelo. Misericórdia, pedir perdão do quê? Me diz do quê? Se é ele que encontrou a namorada, ele que casou, ele que quis o filho, não tem que pedir perdão nenhum. Que é isso, seu Carlos? Pelo amor de Deus, veja, né? Isso aí tá fora de cogitação. Sinceramente, não tem sentido. Esse seu pesadelo realmente foi um pesadelo. O senhor tá sonhando ainda, o senhor tá no pesadelo de pedir perdão para uma pessoa que não tem, não merece. Esse pedido de jeito nenhum, porque tudo que ele faz e que ele fez é muito consciente. Ele não foi enganado em momento algum. Então, o senhor não tem que ficar tão contra sua filha assim, então, para ficar pedindo perdão para uma pessoa que não merece, né? Pelo amor de Deus, seu Carlos, olha, foi o que espera em vão. Mas tá bom, tô aqui repassando para as minhas inscritas e amigas, né, que estavam também ansiosas, esperando saber o pesadelo. E o pesadelo é esse, seu Carlos pedindo perdão para o ex-marido da filha e falando que adora ele, que até ama ele, tão bonzinho que ele é. Ah, seu Carlos, me poupe, tá? Por favor, me poupe. Então, vamos pular o seu Carlos, vamos para outro assunto, porque hoje é um resumão. Gente, agora eu vou falar do Arthur. Misericórdia, gente. Mas que moleque mais. Ai, não sei nem como falar, qualificar esse garoto. Misericórdia, um moleque chato. Agora fica ele, né? E dois amigos dele que também não fazem nada da vida, dá a impressão que não fazem. Que ficam o dia inteiro dentro daquele mansão que ela fala que é mansão, no sofá, né? Já até lavou o sofá esses dias. Vai ter que limpar de novo, que deve estar tudo encardido novamente, porque fica três marmanjos naquele sofá. Assim, ó, no celular, o outro, o Arthur, né, que é o chefe, nos joguinhos de bosta, diz perdão, gente, pela minha idade, eu não gostaria de estar falando esses palavrões. Isso não é palavrão, né? Bosta é bosta. É bosta aqueles joguinhos que ele fica indicando para as pessoas, tá? Que não vale nada, que ninguém vai ganhar nada, nem ele ganha, porque ele não ganha dinheiro, ele não trabalha, então ele não sabe o que é ganhar dinheiro, né? O Arthur Urach não sabe o que é ganhar dinheiro. Trabalhar para ter dinheiro para jogar. Você não sabe, garoto. Seu dinheiro tá vindo fácil, então você tá queimando, jogando no lixo. E esses dois, que eu nem sei o que é aí, fica atrás de você que nem dois bobos, né? A troco não sei do quê. Misericórdia. Esses aí eu não sei mesmo o que que eles querem. Enfim, gente, é o que eu vi, né? Vi que ontem à noite saíram, né? E o chefão, né? O todo poderoso Arthur Urach perguntou: e a gente vai para onde? Um dos dois lá, guarda-costas, falou: vamos pro shopping. Aí foram pro shopping, compraram um monte de coisa lá, umas coisas fúteis, né? Compraram lá, tal. Depois foram fazer uma tatuagem, né? Mais uma tatuagem. Aí os três, a gente é chato falar, mas vou falar os três
Como é que chama aqueles três que tinha um programa que chamava os três? Três patetas. Cada um fez uma morte, assim, o um símbolo da morte, né? Que é uma mulher com uma foice, né? Muito feio, pequeno, assim. Cada um fez uma. Então tá, é uma coisa medonha. Meu Deus. E depois foram pra balada, beber, curtir, né? Fazer o, sei lá o quê. E hoje, né, acordou tarde pra caramba, um dormiu no sofá, outro dormiu não sei aonde. Aí o Arthur acordou falando que teve um sonho, que a perna dele estava dormente. Poxa, mas não é sonho, ele mesmo falando, sabe? É real. Vou tomar um banho. Minha perna, eu dormi em cima da perna, sei lá o quê, minha perna tá adormecida, vou lá tomar um banho. Foi pro chuveiro lá, apareceu só o pescoço lá tomando um banho. Esse rapaz perdeu toda a graça, todo o charme, todo o encanto, perdeu tudo, tudo, tudo pra mim, Deus que me perdoe. E aí, gente, já começou, né? Vamos jogar, que coisa chata, né? O jogo da merda, né? Vamos jogar. Quem vê, pensa que tá podendo, né, filho? Isso aí passa, viu? Passa e você não vai ter dinheiro pra jogar, não. Aí você vai querer jogar e vai ter que trabalhar pra jogar e não vai dar tempo. E é muito difícil para ganhar dinheiro, né? Tem tudo isso, tá? Mas enfim, jogou e tomou banho e falou só coisas que não acrescentam em nada. Aqueles dois amigos dele também não têm fala, são figurantes, eles não têm fala. Então, gente, é isso que eu vi, tá? Depois eu vi quando o Arthur falou, né? Gente, ó, e aí, gente, quem souber de uma receita, né? De uma coisa assim, para dor na perna, de cãibra. Passa para mim, por favor. Se referindo a nós, né? Quem tá assistindo ele. Eu tenho e vou passar agora para você, Arturo Dark, para você. E já pega pra esses dois amigos aí, que já que vai começar a dar cãibra neles também. O remedinho pra tua cãibra, querido, é acordar cedo e trabalhar. Caminhar, vai na caminhada. Ou pega uma bicicletinha e vai. Vai trabalhar que você vai ver que você não vai ter nenhuma cãibra. Porque enquanto você ficar sentado nesse sofá ou deitado na cama, os seus músculos vão acabar atrofiando. E desses dois amigos seu também. Gente, vão trabalhar. O tempo está passando para vocês. Vão estudar, vão fazer alguma coisa na vida, pelo amor de Deus. Lógico que tem que dar cãibra o dia inteiro sentado, só levanta para comer, ou para ir no shopping, ou para nem para jogar, levanta e já joga lá deitado mesmo. Misericórdia. Então, o meu remédio é esse: vai trabalhar, Arthur Urach, rumo um trampo. Bem pesado, serventão de pedreiro. Tá bom? Vai passar essa cãibra, você nunca mais vai sentir nada. Esse é o minha receita que eu tenho para você. Que passe para esses dois amigos seu aí que não tem nada a ver isso, esses figurantes aí. Gente, hoje eu tô assim, tô falando, tô jogando limpo mesmo, porque ficar poupando louco também não dá, não aguento, né? E sobre a Andressa, né? Ela dessa vez, pelo menos dessa vez, eu vi que ela não foi no mesmo lugar que o filho dela, né? Ela e as amigas, né? Foram para outro lugar, acho que era pagode que tava tocando, elas estiveram lá e trocando carinhos, né, de amigas, né, dançando, e Andressa lá no palco, lá tudo embaixo, né, tirando fotos das pessoas lá, dos cantores, né, e é só isso que eu vi, gente, não tem cabimento, uma coisa que tá ficando totalmente, assim, sabe, desgastada, mas o meu interesse mesmo era vir aqui para falar para vocês o pesadelo do seu Carlos Urach, que não teve pesadelo nenhum, gente. Ele falou: ah, eu tive um pesadelo, sim. Mas qual o pesadelo? O pesadelo é esse. Já tá sendo vivendo, todo mundo tá vendo o pesadelo do seu Carlos. Com todo o respeito, mas pelo amor de Deus, né? Não é pesadelo. E pedir perdão pro teu ex-genro. O que que é isso? Onde nós estamos? Onde o senhor tá com a cabeça? Perdão do quê? Do que o senhor está pedindo perdão? Só isso que eu gostaria que o senhor falasse. Ele não encontrou sua filha num convento.
Ela não era uma colegial quando ele conheceu ela na porta da escola. Ele sabe onde conheceu ela. Ele sabe da vida dela todinha. Então não tem por que o senhor vir aqui para jogar confete dessa pessoa. Pelo amor de Deus, né? Não, seu Carlos, dessa vez, olha, o senhor me decepcionou tanto com essas suas palavras que eu tô assim, sabe, sem nem ter muitas palavras para falar pro senhor. Mas pedir perdão para o ex-genro foi brincadeira, viu? Tá brincando com a nossa cara, né? Pelo amor de Deus. Ele não tá fazendo nada mais que a obrigação que é cuidar do filho dele, que ele quis, ele planejou. Então ele tem que cuidar sim. O resto não tô vendo nada, porque além de cuidar, né, ele cuida, mas ele tem pensão boa para cuidar também. Não é uma pessoa que trabalha e cuida da criança que deveria, mas não é. Ele recebe a pensão. Outra, como eu disse, não conheceu sua filha nem dentro de um convento e nem ela era uma menina colegial, né, que estava na escola e saiu depois se transformou no que está agora. Ele já sabia quem era, ele sabia tudo, ele acompanhou ela para festas, né, de rodeio, sei lá o quê, com aquelas roupas indecentes. E tudo isso, seu Carlos. A gente está aqui, a gente está sabendo de tudo. Então não adianta o senhor vir aqui falar, né, que teve um pesadelo, que ia contar para nós, e depois não tem pesadelo nenhum. E o pesadelo é esse, né? Vim aqui para pedir perdão para esse homem, né? Ah, seu Carlos, misericórdia, fui toda decepcionada. Mas tá bom, pelo menos já falou o que que era e eu vou parar de esperar esse pesadelo, né? Que o senhor falou que tinha. Tá. Realmente, para mim, foi um pesadelo ouvir isso, tá? E é isso, gente. Hoje é isso, é um resumão, né, do final de semana da família, Buraque, que é o Arthur, o seu Carlos, que se envolveu nisso. E Andressa e as amigas dela, Renata e uma outra lá que eu não conheço. Gente, Renata é a Rebeca, né? Gente, eu nem sei se é a Rebeca, eu tô pirando já. Acho que não é a Rebeca, não. É tudo loira, eu tava vendo lá, tudo cabelo igual, é tudo. É uma fábrica de loiras, tá? Vai lá, vai no mesmo. Faz os mesmos procedimentos, o cabelo a mesma coisa, então são todas parecidas. Você não ficar olhando bem, cadê a Andressa aí? Quem é quem, você não sabe, que são todas iguais, são fabricadas, né? Mulheres fabricadas. Gente, mas até aí tudo bem, mas o seu Carlos, pelo amor de Deus, fazer eu esperar 3 dias, sexta, sábado, domingo, para saber o pesadelo que o senhor teve, e o senhor vir falar que ele tá pedindo perdão pro ex-genro. Meu Deus, mas perdão do quê? Dorme de novo, seu Carlos, e acorda de novo para vir falar direitinho com a gente. Tá bom? É isso, gente. Um beijo para vocês. Pro Arthur também, já passei a receitinha para ele, né? Uma boa enxada para trabalhar de serventão de pedreiro. Vai sarar todas as suas câimbras, tá bom? Que logo até seus dedos vão ficar com câimbra de tanto jogar o joguinho da merda. E é isso, gente. Um beijo para vocês. Hoje eu tô mesmo desbocada. E ainda é pouco, né? Se eu pudesse eu falava muito mais, né? Mas não dá, né? Então é isso. Gente, vou deixar um beijo pra vocês. Vou pedir pra que vocês, né, se inscrevam no meu canal, compartilhem, deixem o like pra mim, tá bom? E é isso, gente. E vamos, né, pedir pra Deus fazer que seja feita a vontade de Deus, né? Pro Faustão, né, que já fez a cirurgia, né? E que agora, como sempre, já estava na mão de Deus, agora mais ainda, né? Tá lá ainda nas. Eu falo UTI, mas eles falam CTI, deve ser a mesma coisa. Então, que Deus tenha de piedade, né? Bom, gente, um beijo pra vocês. E se der, eu volto hoje ainda, porque ainda é cedo, né? Acho que é umas 5 horas agora. Tá chovendo, gente. Ó, chovinha. Mas tá bom. Tchau, gente. Beijo. Se inscreve, deixa o like. Tá bom? Beijo.